Ande, Pepsi. Quem que é cu? Começar sua próxima vida. Que é? Para mim. Aquela fumaça. Yeren. Saiam do caminho! O que está querendo, idiota? Bededuk a... Você aí! Pare! Uou! Saiam da frente! Ei, você bebeu? Sem nisso. Anetem. Rotefris. O que aconteceu? Meu amigo, você veio? Que bom. Quem é essa? Onde está a Kenneth? Minha esposa está, seja lá onde ela foi, fechada e fria. Esta é... ontem. Estava de saída. Seu porco. Eu tinha cansado de você. Obrigada pelo vinho. Kenneth deve estar perto do lago. Vou te levar até ela. Me avise quando estiver pronto para ir. Rotefres, o que é isso? O que está fazendo? Você vai perder tudo. Eu sei, eu sei. Sou um completo inútil agora. Então deixe de ser inútil. Fique com raiva. Pegue a sua espada e comece a lutar. Faz anos que pendurei a espada. Eu só me envolvi porque Apolodoro praticamente me obrigou. Ele achava que havia uma conspiração ameaçando a todos nós. Agora Shade está morta. Algo grande está acontecendo. Foi certo você ajudar. Foi uma estupidez. Eu não queria me meter. A Kenneth era nosso dever. Se não tivesse dado ouvidos, a Shade estaria viva. Ela está logo à frente. Construímos um santuário. Ela está logo à frente. Construímos um santuário na margem. A Shade adorava água.
A gente alimentava os peixes. Digo, era ela que costumava. Kenneth, que bom ver você. Kenneth? É assim que ela está. Sei de algo que pode ajudar. Em Siwa, temos um ritual que marca a passagem de um ente querido. Se importaria? À vontade. Eu preciso de algo para o ritual. Volto em breve. Não devo atrapalhar o luto. Preciso de uma pena para o ritual. Há um pântano aqui perto. Vou achar pássaros lá. Distraiam o inimigo! Vou escapar! Tenho o que preciso. Você vai obedecer, seu preguiçoso de merda. Se precisar de mais grãos, plante. Não é problema meu. Capitão! Renan, não! Não podemos! Sei que não está extorquindo grãos deste fazendeiro. Porque você sabe que isso seria uma violação de várias leis egípcias. Como oficiais de Fayum, nós sabemos disso. Não é? Nos veremos em breve, oficial. Meu amor, temos que superar o sofrimento e não deixar que outros sofram. Não se pudermos evitar. Você já foi um guerreiro. É hora de lutar de novo. Por que não matamos aquela vaca egípcia? Ah, não se preocupe. O comandante tem algo especial planejado para ela. Conheço o tipo. Uma insígnia? Não reconheço isso. Talvez Rotef saiba mais. Ele não vai fazer falta. Mas falou de um comandante. Alguém está dando ordens. Não é o fim disso. Distraia o inimigo! Verga. Vou escapar! Ei, o quê? Me dê uma ajuda aqui! Você vai sofrer por isso!
Nick Ennis, Sejeriet. Para as suas posições. Está vivo! Eles pretendiam matar a Kenneth. A morte achou eles antes. Invejo eles. Bom, não tinha saída. Parece que esses soldados só entendem a morte. E tem mais. O capitão recebia ordens. Achei essa insígnia nele. Reconhece ela? Sim. Isso é ruim. É do forte de Bubastes, ao leste. Comandado por outro Malakia que se acha intocável. Renos tinha razão. As pessoas vão continuar sofrendo se não agirmos. Bayek, me desculpe, mas precisamos de ajuda. Vou ajudar. Mas tenho que fazer algo antes. Voltarei em breve. Shadia, minha Lotus. Ninguém mais vai sofrer como você. Eu juro. Adeus, minha peixinha. Nade livre para sempre. Yerenhu, tu genet. Hirep se tie u. Ta abes nader. Heher niut. Wehes. An wa a. Nader. Ah. Melhor eu não... Você não vai escapar! Uou! Vou escapar.
numes ni ojedian. Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Hey. Ande, vai! Saiam do caminho! Que espécie de idiota é você? Você já é meio velho para brigar na rua, não acha? Vai vir para cima de mim me ofendendo também? A juventude é um estado de espírito, garoto. Os deuses não envelhecem. Mas obrigado pela ajuda. É bom ter um irmão de briga. Você luta de um jeito diferente. Eu gostei. Eu levo muitos socos. Uma estratégia de surpresa envolvendo cicatrizes e pancadas sob medida. Por que estavam lutando? Eu tenho lutado já faz muito tempo. Eu era um campeão quando você ainda mamava. Eu tenho que lutar. O que quer dizer? Você está com um problema? Problema? Não. Ganho dinheiro com brigas de rua. Nem todo mundo tem o dinheiro para ver os irmãos gauleses na arena. Dou uma provinha para eles aqui. Dá para viver se ganhar às vezes. Se eu não tivesse aparecido... Teria sido mais uma derrota. É cruel o que a idade faz com a gente. Ah, diz que saudade da arena. Eu um dia já fui bom. Cheguei a ser o favorito de Pompeu. Lutar aqui fora pode sustentar, mas não tem glória nenhuma. Nada é melhor do que os gritos de 30 mil fãs querendo ver sangue. Na arena, aprendi a reconhecer quem tem talento. E você tem. Com algumas dicas, você cumpre o papel. Por que não encara a próxima luta? Já perdi algumas vezes. Seria bom descansar. Com uma condição, velho. Depois desse contrato, você muda de trabalho. A juventude é um estado de espírito. Aqui em cima! Oi! Certo, é agora. Não subestime ele. Não baixe a guarda. Você está baixando a sua mão direita quando soca. Me avise quando estiver pronto. É o melão velho. Voltou para tomar mais uma sova. Sem respeito, como sempre. Isso vai te dar azar qualquer dia. Juventude é um estado de espírito.
Hoje tenho algo bem especial para você. Ah, olha, o vovô trouxe um amigo. Vem pra cima, bonitão. Vamos ver o que você sabe. Ah! Engole essa agora! Merda! Essa foi muito boa. Um bom começo. Quase no nível da arena. Qual é seu nome, filho? Baek de Siwa. E eu já fui um lutador na arena. Mas seu nome não parece de lutador. Vamos pensar em algo mais fácil de lembrar, como Bonitão Siwano. Mas falamos disso depois. Vamos treinar. Treinar? Ei, escute, velho. A próxima luta é esta noite. Nos vemos no pôr do sol. Que me diz do topo do farol? Um lindo céu noturno. É bonito aqui. Mas cadê o velho tolo? Está atrasado. Baek, aqui embaixo! Por que está aí embaixo? Disse para subir no topo! Depressa, desça logo! Nós temos uma luta para ganhar! Por que você me mandou subir até o topo do farol? Tenho uma coisa para te dizer. Hilarus fala sério agora. Alunos não questionam os seus professores. Velho, você não é meu professor. Eu amo aquele farol. Perdi minha virgindade lá. Queria que você visse. Fora que a subida faz bem para os pulmões. Sua recompensa foi a vista. E valeu a pena, não concorda? Valeu realmente. É bom ter tempo para perceber como o mundo é mesmo belo. Tá vendo? Minha loucura sempre tem alguma razão, Baek. Não se esqueça. O que está fazendo agora? Apostando uma corrida até a luta. Andy, vai. Saiam da frente. Saiam do caminho. O que está querendo, idiota? Morias para as que vasmas da tua nestil. Gregos serão transferidos para áreas renovadas ao norte da cidade. Os egípcios se juntarão aos irmãos... Morir! Vaz matatuta estil. O setor de entretenimento de Crocodilópolis está aberto. É demônio. Relaxa, vovô. Não desrespeite o seu professor! No passado, eu corria em círculos na arena por horas. Pompeu me chamava de Camelo de Hermes. Eu nunca me cansava. Por Amun, você não é meu... Pompeu te comparou com o Camelo? Hilarus Maximus, o Camelo de Hermes. Hilarus, você deve saber fazer outra coisa que não seja lutar. O que mais seria? Até lutei com uma guarnição inteira. Já fez isso? Sim, um pouco. Nós temos outra luta para terminar. Por aqui. Socorro! É o Hércules! Você é minha, Helena de Troia. Essa é a sua próxima lição. Não se permitir ficar distraído. Nossa última luta é lá dentro. Você é o desafiante? Essa vai ser ótima. Venham, estão esperando.
Payek, respire fundo. Essa vai ser bem difícil. Quando estiver pronto, me avise. Ah, um não tão forte, Hilarus. Atrás da glória perdida. Os boatos são verdadeiros. Arranjou um leãozinho de estimação pra te proteger. Não importa. Já bato nele pelo dinheiro. Depois bato em você por diversão. Deixa eu mostrar como se faz isso em Roma. Chega, morra. Apostas. Velho trapaceiro! Ah, pois então é assim que vai ser. Então eu vou entrar. Todos atentos! Alarme! Nossa, isso foi impressionante. O que acha de um trabalho fixo? É só parecer forte resolvendo os problemas que apareçam. Cuidaremos bem de você. Sinto muito, mas eu não posso. Mas o que acha de um genuíno campeão da arena? O Hilarius era um dos favoritos de Pompeu. Você está meio velho, mas até que tem um bom porte. Consegue mostrar serviço? Se eu, madame, sou Hilarius... Juventude é um estado de espírito. Você ficará muito satisfeita, e isso se o pagamento for bom. Venha, então. Discutiremos os termos em particular.
Ah, vejam quem voltou. Bayek de Siwa. É ótimo que tenha nos encontrado em Heraklion. Cidade de vinhos. Mulheres. Tudo o que uma Edjai pode desejar. E merecer. Ah, a rainha. Bayek, você chegou em uma hora oportuna. Cleópatra, ainda estou atrás dos homens que mataram meu filho. A ordem foi neutralizada. Eu cacei por mim ou por você? Tenho mais dois nomes. A ordem não pode... E mais quantos nomes depois desses? Quantos for preciso. Eu quero que meu filho vá para outra vida, onde ele deveria estar. Ah, gosto de você, Cleópatra. Mas a realeza que seduziu a minha esposa não me afeta. O que esse brasão significa para você? Já se esqueceu? Ele significa menos para mim do que para você. Não estamos enfrentando apenas um homem. Não é tão simples. A Aya já entendeu a nova realidade de vocês. Eu sou sua faraó. E você é o Medjai de todo o Egito. Siga-me. Temos um presente. Falando de Medjai... Alguma notícia de Aya? A Aya ainda está defendendo os mares. Estamos esperando que o Pompeu e sua frota se juntem a nós. Contra a ordem e para mudarmos essa terra. Vi muita coisa em minha caçada que me enojou. Nossa terra vem sendo oprimida. Percebi que não podemos deixar a ordem se reerguer. Sim, Bayek. Os dois novos nomes, o Chacal e o Escorpião, estão bem próximos do meu irmão. Acreditamos que foram eles que tentaram tirar a minha vida. Uma tentativa de assassinato? Dos filaques do seu irmão? É difícil saber. Um Gabiniani, guerreiro dos Septímios. São uma milícia de 1000 homens. Eu esperava tê-los como aliados. Os Septímios? O lacaio romano? Ele é o líder? Sim, um sonhador que se diz um verdadeiro egípcio, mas que manda um homem para me matar. Não é muito egípcio, na minha opinião. A Aya crê que ele age em nome da ordem, e tem um homem aqui chamado Venator. Talvez seja ele o mascarado que matou o meu filho na minha frente. Voltou! Me matem de uma vez, seus covardes! Oh! Aqui, seu presente. Ele é da Ordem dos Anciões, como os Septímios. O encontramos sondando o casarão. Achamos que sabe quem matou o seu filho. O meu irmão Septímios matou seu filho e por mim que se foda! Por mim, você se fode. Eu só mexi com os gêmeos, Venator! Isso basta? Vou tentar arrancar umas informações dele. Sugiro que visite o bordel da cidade. Isso. Desfrute dessa cidade dionisíaca. E descubra a trama contra nós. O Septímios está na cidade. O filaques principal dele se chama Venator. Ah, um guerreiro.
Eu tenho um desconto para... Espera. Você não é um Gabiniani, né? Não, não sou. Sou um Medjai. Nossa. Medjai vinham aqui toda hora, mas sumiram recentemente. Para quem você trabalha? Cleópatra. Soube que ela está na cidade. Bom, como um Medjai da Faraó, você deve ter ouro de sobra. Gostaria de conversar com seus lendários gêmeos. Você chama isso de conversar? Cada louco com a sua mania. Os gêmeos vão lhe custar caro. Seja para conversar ou o que você quiser, Medjai. Eu adoro esse lugar. Heráclion. Tem tantas egípcias lindas e gregas. Não sei diferenciar. Minhas saudações. Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Tchau, então. Sam! Oi! Tis mizonos aprosinis! Ιδιώτην. Ωραία. Βούλιμη τη μηχανή. Α, και μετ. Vá se acomodando no quarto lá em cima. Eles logo estarão lá. Eles tiveram uma noite agitada ontem. Então, pegue leve na conversa, hum? Você queria falar com a gente? Estou atrás de um Gabiniani chamado Venator. Shhh! Não diga esse nome! Ele é um Naket Yadet. Eu não vou morder a língua por aquele monstro. Todos têm medo dele. Mas você tem que matar ele. Ele mora numa casa ao norte da praça. Logo ele vai sumir deste mundo para sempre. Huh?
Ivi Odin. Oran vulimi di mihanestenina exeleti. Por Anubis, muita gente esteve aqui. O Venator não trabalha sozinho. Este lugar fede igual um pântano. Pratos quebrados, sinal de violência. Barris de vinho. Mas não sinto o cheiro de vinho. Óleo em barris de vinho? Óleo suficiente para queimar a cidade toda. Alaúdes, batons e óleos aromáticos. Mulheres da rua estiveram aqui? Vestimenta romana? Estranho. O Venator quer que seus homens se misturem. Tirou o alvo na Cleópatra? O Venator está treinando os Gabiniani para um assassinato! Parece que a rainha tinha razão. O Venator trama algo. Mas preciso de mais informação. Falta algo. Pelos deuses. Um plano completo. Um dos homens se passa por mulher. Deve ser para se infiltrar no palácio. Fingindo ser comerciantes de vinho, eles vão atracar e causar pânico com um incêndio. Com um arqueiro pronto para acertar a rainha no meio da confusão, no lugar alto. Venator, mais do que um dos lacaios de Septimius, tem seus próprios fantoches na ordem. Tenho que achá-los antes que ataquem. Vocis non bonum! Tibi ave! Tibi manere! Et dabo vos in consumationem! Cleópatra! Oh.
Double. Ah, olha só. É o Medjay. Mais um guerreiro para as fileiras. Que Amon trabalhe entre nós. Zu Altemok und Vaket! Stärkere! Unde Venerun! Stante! Mora! Torque bom, vos mori, Vermis! Oh, va che meno. Un escede. Nana Evro ire mia psis. Oi. Ultime code. Tentaset. Stante! Voilà! E percutiamo, Seyon! Ti pleo meius e urai, altro in una polesse. E tu! E non muovere! Tu! Abandes! Figete! Incumbite! Arnume! Oi, dismei sono safrosinis. Como eu estou? Pretendo tocar alaúde para a rainha depois. Está ótima. Você está entre os músicos que vão tocar Cleópatra? Que sorte a sua! Alexus! Ele era um impostor! Um homem romano que quer matar a rainha! Estou te fazendo um favor! Nunca se pode relaxar nessa cidade. Morri. Aya! Meu amor! Heruie! Tep aut! In buhayet ham!
Sem... Ah, Sa'ad. Oh, Isepet! Narsucha!